Saul? Mamãe, é o chapéu do papai. Eu sinto muito. A senhora Rebeca é uma mulher sozinha, não tem profissão, não tem como se sustentar. Eu trabalho forte, sempre trabalhei. Eu faço o que for preciso. Ah, ótimo. Funciona assim, o cliente troca o dinheiro dele por fichas como essas aqui. No final da noite, você traz essas fichas pra mim e uma parte do dinheiro é sua. 3 mil reais. 4 mil reais. 6! 10 mil reais. Porco. Minha mãe se matou nessa vida miserável. A sua mãe foi uma das primeiras mulheres a pensar em criar uma associação para cuidar de todas nós. Há muito tempo que eu quero prender o senhor Tzvi. Ele é traficante de mulheres. Ele se casa com elas, vila as miseráveis na Polônia, traz elas para cá e vende elas. Subordinária! Ninguém quer saber de uma prostituta judia morta. Fala comigo! Foi lá que falaram que iam colocar ela. Vamos sair daqui. Você vai ser minha mulher. Tenho nojo de você. Abre essa porta! Ela é pura. Ela é pura. Ela é pura. Ela é pura. Deus vê tudo.